Vamos lá, porque a gente vai enfrentar primeiro. Livro bingo atualizado. Vamos lá, a batalha interior não foi concluída. Papapá, papapum. Ok. Nem fiz nada. Ah, sim, entendi. Evento tempo limitado. Só que eu já fiz tudo já. Isso. Isso. Partida pro jogador. Mas se a gente achar alguém. Eita, já achou? É. Vamos lá. Nossa, só um tempão quando eu jogo isso, tomar aquela surra. Não. Esqueci errado. Nossa, velho. Beleza. Deixa eu achar rapidinho. Vamos no aleatório. É, Cyberpunk. Eita, o microfone do cara tá ligado. Bom, vou botar nos aleatórios, né? Os personagens aleatórios. Nossa, velho, certeza que ele vai pelar. Já perdi essa. Nossa, pega. Ah, mano, não pegou, velho. Nossa, véio. Ah. Tava nem travando. Ah, mano, tava nem travando, mano. Ah, velho. Já tô sem chakra. Covardia. Pega. Pega. Não. Ah, mano, pegou. Pega. Ah, velho, caramba. Nossa, velho.
Ah, mano. Que isso, mano? Ah, velho, não! Ah, mano, tá de sacanagem, velho. Pega, boneco. Pega! Da ganhei um sacrifício. Nossa, velho. Sacrifício pra ganhar essa agora. Nossa, enriquecer, velho. É, vamos pro segundo personagem aleatório. Compartilhar pro jogador. É, não adianta, aqui não vai não. Vamos aleatório. Yeah, vamos lá, brother. É isso, rapaz. Eita, o cara começou nervoso. Que isso, rapaz? Caraca! Que surra que eu tô tomando nessa? Nossa, velho.
Caraca, esse combo é muito pelão, velho. Que isso, velho? Nossa, tu jogou muito. Que isso, perdi feio. É, mas vamos lá. O objetivo é jogar com personagens aleatórios, né? Então vamos lá. É, vamos lá. É, veio o Kakashi. Rataki Kakashi. O adversário está fazendo sua seleção, por favor, aguarde. Ok. Ok, Morfeu. Ah, mano, esse cara de novo, velho. Pelo amor de Deus. Não! Ah, ah, mano. Caraca, não dá pra sair disso não. Ah, morri. Nossa, velho. Mama ni ryo ninjutsu oshiete morau kana. É, perdi ponto de novo. Hoje é só surra. Só surra. Opa. O mae wa kiken da.
Eu adoro esse cara. Vamos lá. Vamos lá, brother. Toma mais uma surra desse cara aí. O cara joga bem. Agora. Ah, mano. Cara. Ah, mano. Caraca, fatality. Eu vou muito.
Jogar a última. Nossa, velho, tá jogando muito. Sou novato contra um cara desse, velho. É, Morfeu, pelo jeito vai ser ele de novo, velho. Olá. Não, tá bom, até pouco no jogo. Ele então não vai adiantar muita coisa, velho. Vamos lá, brother. Valeu. Essa mesma fase. Cadê o chakra, velho? Nossa, velho. Valeu. Que isso? Que isso, velho? Ah, mano. に抗う術はない。すべてを破壊する。それが神たちか。準備が整った。化粧回転。Caraca! Ah, não, velho. Ah, manda não. Mano, ele joga pra caraca, cara. Corega, olha o tamanho do cacugo no sada. これがうちはの力だ。己の力量を測り損ねたな。それが。え、valeu、galerinha。Até a próxima aí。Fui。